Da criança. Nesses programas, a nossa proposta é abordar todos os relacionamentos envolvendo a criança, pais, mães, a família em geral. Para isso, contaremos sempre com a participação da psicóloga, psicanalista Roberta Ecleide e também da Carolina Coutinho. Olá Roberta. Olá. Fala pra gente um pouquinho da proposta do programa. Então, a ideia do programa é a gente falar daquilo que mais move os seres humanos, que é a convivência. Como dizia o Freud em 1930, num texto importante sobre o mal estar na cultura, viver é muito bom. Né? E vale uma parte que Freud quando conta isso, não estava nem tão bem assim. 74 anos, com câncer no palato. Usavam uma prótese de madeira. Naquela época, em né, 1930, a situação era muito difícil. E ele escreve: Viver é muito bom. Difícil é conviver. Então, talvez o grande objetivo do programa seja esse. Vamos falar de conviver. E na nossa época, conviver com as crianças parece ser um problema muito difícil. E eu acho que a gente precisa falar disso com um pouco mais de propriedade, né, para poder dar aos pais algum asseguramento e para a gente conseguir conviver melhor. Para você enviar suas perguntas. Abriremos um, um canal de comunicação, então você pode mandar por e-mail, para o nosso e-mail, programadacriança.gmail.com. E a gente vai tentar esclarecer as dúvidas, responder às suas perguntas. O mote do programa de hoje é Educação Infantil. Então eu estou querendo começar perguntando como que a gente escolhe a escola de educação infantil? Para os nossos filhos. Tá. Primeira questão importante, é a gente pensar que a educação infantil se situa numa dimensão de cuidar das crianças enquanto os pais estão trabalhando. Tá? Nesse sentido, a gente tem poucos artifícios domésticos, então, deixar com a avó, deixar com o avô, é, há uma babá, que às vezes torna uma situação muito cara. E nós temos uma questão importante de incentivar é, nos, nos espaços, nos países, digamos assim, é, a educação básica. Tá? Então, o que, que isso provoca? Provoca que exista um lugar específico que educa de determinada forma. Tá? A palavra educação é um nó muito grande, porque existe a educação informal né, e existe uma educação formal. Falada assim também bastante didaticamente, porque de verdade é tudo educação. Não importa que espaço esteja, se né? está dentro da escola, se está em casa, sempre os adultos precisam ensinar as crianças e fazem isso através da educação. Chega um momento, porém, que isso tem que ser feito no espaço formal porque existem alguns critérios, em cada, cada país tem seus critérios, de, daquilo que é necessário para chegar a determinado patamar. Né? então esse lugar onde a criança vai precisar aprender é a escola de educação infantil que no nosso país é parametrizado pela lei de diretrizes e bases e depois pelos referenciais curriculares nacionais para educação infantil tá bom chegou a criança lá na escola como que ela fica né ela vai essa adaptação, vai... É, essa adaptação vai? ela vai ser difícil por quê porque em casa todo mundo quer ficar até a gente né? então como que ela vai ficar lá? Ela vai ficar lá em primeiro lugar de acordo com a confiança que os pais têm na escola. Ah, mas como é que eu vou escolher a escola? Bom, primeira questão que se coloca, né? No nosso país isso é uma coisa que aparece muito. é Vou colocar na educação pública porque eu não tenho dinheiro ou porque eu gosto muito da escola do meu bairro ou porque é o que é possível no horário que eu disponho, tá? Às vezes eu não tenho essa escolha muito clara de qual que é o projeto da escola, né? Mas é fundamental. Primeira coisa para você escolher uma escola onde você vai deixar o seu filho, conheça a escola, conheça a escola sem terceirização. Ah, fulano colocou o filho lá e foi bom. Então, foi bom para ele, para o filho dele. Você concorda? Você se sente bem quando você está lá? E isso eu estou falando de uma maneira assim bastante senso comum. Né? Se você quiser conhecer o projeto da escola, ah, escolher uma escola que tem um projeto A, B, C ou D, esse projeto que a escola apresenta, você entende? Porque isso também é muito importante. Você entende o projeto? Posso colocar a criança na escola porque foi a escola que meu avô estudou, meu pai estudou? Pode, porque a explicação é pela tradição da sua família. Isso também é uma forma de escolha. Mas o que você escolher? A criança vai se adaptar. Tá? A criança vai se adaptar automaticamente? Não. Então, é esperado que as crianças resistam a esse início de adaptação. E o trabalho de adaptação é da criança. Tá? Então, existe: você confia na escola, a criança vem. Ela, ela, ela põe o pé nisso, ela se apoia na sua confiança e aí ela vai. Aí ela tem que construir a própria adaptação àquilo ali. Se você confia no lugar, ela fica. Se você desconfia, ela não fica. Entendeu? Aí pode ser a escola da tradição da sua família, melhor escola com o projeto mais interessante, ela não vai ficar. Então você tem que primeiro pensar: eu vou colocar essa criança nessa escola por quê? Por que, que eu estou escolhendo essa escola? Você tem que ter um, uma autoria nisso, né? É, a gente vive um tempo muito ruim, né? E talvez algumas pessoas até me critiquem por isso, que é um tempo de colocar na criança a, a, a decisão e a compreensão sobre a escolha da escola. Quem decide é quem arca com a responsabilidade, né? Existe um ditado antigo, às vezes um pouco hoje considerado reacionário, mas ele conduz a muitas reflexões importantes. Criança não tem querer, criança não pode decidir. Por quê? Porque criança não arca com a responsabilidade da decisão. Então eu só posso, é, eu posso fazer ensaios de escolha numa criança. Posso fazer atribuições disso no adolescente, mas é só o adulto que arca com o peso de uma escolha. Então, a escolha é dos pais. Então, primeiro, por questões que podem ser pessoais, familiares, etc. Porque ele quer, gosta do projeto da escola, se é questão do projeto, ele tem que entender o projeto. Né? E mais: todas as escolas têm sim projetos. Todos. Na escola pública, na escola particular, todas têm um projeto embasado em questões teóricas. Né? E se isso estiver muito consistente para os, os professores, os educadores, donos, enfim, eles vão ser consistentes na explicação. Tá? Uma ressalva importante sobre isso: para as crianças abaixo de 3 anos de idade. Então, vamos, vamos fazer um, um ponto de corte né? de idade das crianças, onde as coisas começam a ter outra possibilidade. Então, a gente tem no nosso país que a criança pode ir para a escola a partir de 4 meses de idade. Né? Por causa da licença maternidade da mãe. É uma idade boa? Não. Porque quatro meses não é uma data né? neuropsicomotora de nada muito específico, como seis meses, que é uma criança que já assenta, que já tem uma articulação entre os dois hemisférios, hemisférios cerebrais, né? Então, bom, mas é o que a gente tem, é quatro meses. Então, vamos deixar a criança na escola. O que, que essa criança precisa? Precisa de um adulto quantitativamente qualitativo. Ou seja, esse adulto é presente, esse adulto é referência, né? Então, que seja o cuidador, berçarista, monitor de creche, sei lá que nome que a gente quiser dar, ele é referência presente. Né? Então, ele está ali com a criança, quantitativamente, tem muito tempo, e qualitativamente, para ela. Ele tem que fazer uma sintonia para ela. Então, quanto é, menos criança, melhor, né? Então, assim, é muito importante no, no serviço de berçário que tenha um dono do berçário, quem é ele. E isso a gente vê com muita frequência, né? Os lugares onde tem berçário, as pessoas fazem isso com muita excelência. Então, tem uma pessoa que é a berçarista, é a chefe do, do serviço. E tem os outros que estão ali auxiliando ela, mas ela é a referência. E isso é muito importante para essa criança tão pequena, né? Por que, que isso é importante? Porque os humanos são falantes. E nós somos é, a, a, a linguagem para nós. Tem uma força muito importante de se situar no mundo. a gente O nosso programa está acontecendo porque eu falo, porque vocês entendem o que eu estou falando. Então, ser, ser linguageiro, né? se tornar um ser capaz de, de sustentar um discurso, é o que nos orienta enquanto humanos. Então, somos humanos porque falamos, porque a linguagem nos atravessa. Então, essa linguagem precisa ser ensinada, educada, mediada por um outro falante. Né? E um falante que também é senhor do seu discurso. Tá? Então, é muito importante para as crianças que não falam, então, do berçário, até mais ou menos dois anos de idade, que essas crianças estejam referenciadas em alguém que vai mediar essa construção, tá? que é muito mais vertical do que horizontal. Então, por exemplo, ah, vou pôr 12 crianças de dois anos, elas estão falando? O que, que eu estou chamando de falar? Elas falam verbo, mesmo mal articulado? Então, por exemplo, você chega em casa e pergunta assim: cadê o, cadê o papai? Aí a criança fala: papai-abô. Esse abô está mal articulado, está né? tá pobremente construído, mas você já entendeu. Ah, o papai saiu, mas o papai volta. Então, esse papai-abô tem um, um valor de mensagem. Então, isso já é linguagem. Né? Então, verbos mesmo articulados, adjetivos mesmo articulados e o não com propriedade. Ou seja, quando a criança diz não é não. Né? Então, muito importante que as crianças aprendam a falar não e que não é não. Então, se a oferta para ela falar não, e ela não quer, e ela não quer. Então, isso é importante. Então, isso são signos de linguagem, de que a linguagem chegou. Então, se eu tenho um grupo de crianças que a linguagem não chegou, elas precisam de uma referência só. Passou da idade, elas já estão conseguindo se orientar melhor, elas estão conseguindo se articular entre os pares. Eu posso ter mais de 12 crianças? Posso. Posso ter um grupo de 20 crianças de 3 anos? Posso. Porque elas já falam? Todas falam? Falam. Aí vem uma questão importante. Nossa, mas aí a gente colocou na escola, tinha 15 crianças, agora tem 20, e aí ficou tumultuado, parará, parará, as crianças parecem estar estão regredindo. Então, então vem uma coisa importante da progressão humana. Seres humanos andam em círculo. Então a gente anda um tanto para frente, um tanto para trás, um tanto para frente, um tanto para trás. Os adultos fazem esse movimento para frente para trás dentro deles, né? Então nossa, será que eu vou lá na casa do fulano? Ai, acho que eu não vou, acho que é tão chato, não vou não. não. Mas se eu não for, né? Pô, aí vai ficar me ligando, Ai, fulano, vou fazer um churrasco para você. Então eu vou. Então a gente faz esse para frente para trás dentro da gente, né? A criança faz isso dentro do adulto. Né? Então, na hora que colocou lá 20 crianças dentro da sala, os professores estão é, aderidos a essa mudança? Não. Então a criança vai para se apoiar e se adaptar, mas não tem chão, aí ela volta. E ela pode voltar, por questões que a gente não sabe quais, não adianta ficar fazendo psicologia disso, que são é bobagem, não vamos saber. Ela voltou a fazer xixi. Ah e aí os pais se desesperam e falam, ah, ela está copiando os outros. Não, educa ela de novo para fazer xixi, dá chão para ela continuar para frente. Olha, não é assim que faz xixi. Reduca novamente a questão do xixi no lugar certo. Aí ela vai para frente, né? Então muitas vezes a desadaptação das crianças na escola é o desajuste dos adultos, porque a criança se apoia no adulto, né? Quantas vezes em trabalho de consultório, minha grande pergunta é sempre a minha, quem é o adulto aqui? E muitas vezes eu vejo situações que eu tenho que ser o adulto para os pais, que estão totalmente perdidos sobre o que fazer. Até porque a gente tem uma enxurrada né, de bobagens, de, que diz pai faz isso, pai faz aquilo, enfim. Então, a escolha da escola a escolha dos adultos. Por mais que pese. Agora, é responsabilidade mesmo. É muito pesado ser pai e mãe. Ponto. né Por isso que o poeta diz: filhos, melhor não tê-los. Mas não temos como saber. É, eu tinha as perguntas que eu tinha, <laughs> você já respondeu todas. <laughs> De uma maneira, acho que bem, bem clara, bem pertinente. E, então a gente vai para um breve intervalo e já já voltamos. <laughs> O transporte coletivo em Poços de Caldas acelera a cada dia, acompanhando a marcha do crescimento da cidade. Aplicativo ônibus online, em seu celular via GPS, as informações sobre as linhas de ônibus que você utiliza. Novos ônibus 14 novos ônibus com total acessibilidade e segurança já estão circulando pelas ruas da cidade. Reformas nos abrigos. Os abrigos e pontos de ônibus estão sendo totalmente reformados, trazendo mais conforto aos usuários. Estação Central O projeto de revitalização da Estação Central em andamento irá trazer mais beleza, conforto, segurança e modernidade aos passageiros. Autoônibus Circulare Compromisso permanente com o transporte coletivo de Poços de Caldas. de volta com o programa da criança e Roberta você falou a, a respeito da linguagem que os crianças de até por volta de dois anos eles já têm uma certa propriedade dessa dessa linguagem você explicou como que isso se dá e que antes deles adquirirem essa linguagem isso é feito através do adulto uhum. e à medida que ele adquire essa linguagem, qual hum. que é então o papel do adulto em relação a isso? Uhum. É, a gente continua mediando, com, uhum. como é que se dá isso? Tá. É, como existe um, um fenômeno humano, né, difícil das pessoas às vezes aceitarem, que nós nascemos vazios. A gente não tem um código pronto. Né, que nos permita nos orientarmos sem a ajuda do outro. Então, o recém-nascido humano ele nasce, de certa forma, prematuro. Né, porque ele não fala, ele não tem movimento voluntário, ele não tem acesso à alimentação se não for mediado por alguém. Então, todo o mundo é apresentado para a criança. Ela tem que começar tudo de novo. Né, como se cada criança, isso está escrito nos livros, ela fosse uma repetição da história da raça humana. Né? Então, começa tudo de novo. Tá? Então, na verdade, nós vamos padecer da mediação dos outros a vida toda. Então, sempre vamos precisar dos outros. O eu é feito dos outros. Né? Então, sempre. Só que, na criança bem pequena, até ela chegar à linguagem, essa mediação ela tem uma, uma, uma responsabilidade maior. Que, no entanto, o mundo é mundo. Né? Há um tantão de tempo e os adultos sempre fizeram isso, sem precisar ter aula. Né? Então, isso também é importante. Não vamos começar a fazer aula para os pais filosofia serem pais, em nem fazer ela. filosofia em cima disso, porque isso é banal. É tão banal que a gente não percebe e a maioria faz isso. Tá? Então, assim, não, não é uma coisa que a gente precisa culpabilizar os pais ou medir, tá mediando, não está é, mediando, não é dessa natureza. Né? Então o adulto precisa mediar porque o adulto vai dar na linguagem a força e o valor dessa transmissão que a gente pode chamar de expressão de comunicação, de contato, de conexão, enfim, mas é via linguagem. Né? Então é fundamental estar ali para o outro. por isso que até a criança adquirir linguagem, quem cuida da criança e nós estamos aqui falando de escola de educação infantil, estou pesando a questão em cima do, do educador infantil, mas isso não isenta os pais. Ainda que a criança fique na escola das 7 da manhã às 7 da noite, saia da escola de pijama, né, comido, lavado, os pais não estão desobrigados da tarefa de serem mediadores de linguagem. Isso é extremamente importante. Terceirização de filhos é extremamente prejudicial para qualquer criança. Então, chegou em casa, existem outras tarefas no final de semana que é prerrogativa só dos pais. Né? que é de ler história, de ouvir música, que é de não dar tablet para criança, que é de não dar celular para criança ficar quieta, né? Que é de não dar acesso a crianças muito pequenas a aparelhos eletrônicos, porque isso é prejudicial. Sim, é não deixar a criança assistir Desenho Animado sozinha. O adulto é mediador. É muito chato ficar assistindo Desenho Animado com criança. É, é muito chato. Eu sei porque eu tenho filhos e eu já assisti muitos programas de criança com os meus filhos. Né? Ah, mas aí eu vou ficar assistindo o programa tal. Não, desliga a televisão. Televisão não é interativa, televisão não é mediadora. Né? Então você precisa mediar a relação com a criança e dar trabalho mesmo. E é cansativo mesmo, e é todo dia mesmo. Né? E se você não quiser ter trabalho depois dos 20 anos, faça esse serviço de 20 anos, muito bem feito, esteja junto. Dura só 20 anos. Só 20 anos, em tese. Né? Em tese. Porque aí depois tem os outros problemas dos adultos. Né? Aliás, ser humano sempre tem problema, né? Não tem problema no cemitério. Mas tem algumas facções religiosas que falam que nem depois que morre, né? Porque continua trabalhando. Então, sempre vai dar trabalho. Então, nos pequenininhos, a gente precisa mediar e quase que ensinar a criança, quase não, ensinar a criança o valor da palavra. Né? E esse processo é um processo que é extremamente exigente. E que a gente tem que estar presente, aquilo que eu falei do, né, no outro momento. É preciso, em diante de crianças que não falam, estar presente quantitativamente, qualitativamente. Criança adquiriu linguagem, eu posso começar a fazer o exercício né, de uma quantidade que seja mais básica, tá? Então, quase que estou dizendo aqui um contrassenso, né? Então, na criança que ainda não fala, eu preciso me preocupar com os cuidados básicos, mas o que mais preocupa é a mediação. A criança, a partir de 3 anos, eu vou me preocupar com os cuidados básicos, mas eu posso começar a ensinar a ela esses cuidados básicos, ou seja, arrumar as próprias coisas, escovar o dente, que eu vou começar a supervisionar e vou cada vez menos fazer por ela. Vou começar a entrar no processo, por exemplo, banho. Uma criança de 6 anos tem que tomar banho sozinha. Como é que ela vai chegar aos seis anos tomando banho sozinha? Porque eu vou exercitando com ela. Vou falando, vou orientando, vou fazendo faxina, né? Olha, não é assim, a orelha tá suja, limpa assim, como é que o bumbum. Então, eu vou estar sempre mediando. À medida que ele vai crescendo, eu vou tomando mais distância. Então, a minha qualidade é muito importante. Então, vamos inverter a frase. Agora eu preciso de, um, de alguém qualitativamente presente e não necessariamente quantitativamente. Mas esse quantitativo também não pode ser muito longe. Né? Então a gente vê, lê, ouve às vezes alguns comentários né, de alguns profissionais na, na, na mídia, ah, o adulto tem que ser amigo do filho adolescente. Não, o um adolescente não precisa de amigo. Né? Amigo ele acha sozinho, o adolescente precisa dos pais no lugar onde eles sempre estiveram. Né? Na chatice da educação, na chatice da orientação, na chatice da conferência. Né? Então, por isso que dá trabalho. Né? Eu, brinco, eu brinco, ainda vou descobrir uma forma né? de fazer esse personagem, né? um bebê que nasce com uma etiqueta na bunda. Está né? escrito de um lado, dá trabalho, do outro por muito tempo. Né? Dá muito trabalho mesmo mas vamos pensar do outro lado, na né? A hora que você tem um filho adulto, que você conversa com ele, que você troca ideia, que tem filhos e que vocês podem compartilhar a educação dos netos, né? Compartilhar serviços, compartilhar a vida, é muito legal, né? Então não é um trabalho também, ah, é um negócio extenuante que não tem retorno. Tem retorno, né? Retorno para quem quer ter filho, né? A gente agora já vive uma geração interessante de pessoas que decidem não ter filho. Isso também é família. Qual o problema? Nenhum, né? Mas se estamos dispostos, não, eu quero ter filho, eu quero cuidar, eu quero educar, dispõe a só isso, né? Usufrua disso, né? E usufrua disso no todo dia, não usufrui disso na teoria de que, ah, e aí vai ser feliz, e aí vai ser um grande empresário, não, e aí vai ser enquanto é, né? Que eu percebo muito a dificuldade das pessoas hoje é isso, ninguém é enquanto é, né? Ah, porque eu tô pensando nas férias, mas as suas férias são em novembro. E de hoje até novembro, você não vai viver seu dia a dia? Né? Você não vai viver junto? Né? Então, é, é difícil, é trabalhoso estar junto com as crianças? É. Mas você não teve as crianças? Fica junto, constrói junto. Né? Não dá para ser qualitativo nem quantitativo se não ficar junto. É, eu estou lembrando aqui da, desses conceitos que a gente fica vendo e lendo uhum. e ouvindo né, na, na mídia, que é a questão da. Felicidade a todo custo. Uhum. E me veio a questão da, da, da gente, enquanto pais, querer evitar o sofrimento da criança, especialmente essa criança de dois anos, né, que tá começando a falar, que tá se desenvolvendo. E aí a gente é, quer cercá-la, né, de, de, de cuidados, como se isso pudesse tirar uhum. completamente o sofrimento, né, o sofrimento não. de ficar na escola, da adaptação na escola, não. que o amiguinho bateu, que o amiguinho roubou, roubou o brinquedo. Uhum. Uhum. Como é que não tem como, como evitar é isso, entendeu? Não tem como, isso. não tem como. Existe um sofrimento grande dos humanos, né, que eu chamo de agonia de viver, que é você viver sabendo que vai morrer, né? Isso não tem como evitar. Eu não posso criar uma criança impedindo que ela chore. Né? Então, já trabalhei em escola de educação infantil, que a proposição dos pais é mas ela não vai chorar? Vai. Mas não tem problema chorar, gente. Ninguém nunca morreu de chorar, né? Ah, estourou o pulmão porque chorou até acabar. Isso não existe, entendeu? Chorar faz parte. Chorar é uma expressão. Ela vai sofrer? Vai, porque é bom é ficar em casa. Bom entre aspas, né? Porque quando a gente vê as histórias, 30 anos dentro de casa sendo sustentados pelos pais. Isso é bom? Bom pra quem? Né? Às vezes eu prendo tanto a criança, né? quer dizer, tenho a criança não não para ser mais um da nossa espécie, mas eu tenho a criança para mim, aí você põe a criança na escola, às vezes 4, 5 anos, o sofrimento da criança é, é, é injusto. Né? Já vi crianças que não conseguem adaptar porque os pais ficam culpados, porque tem que trabalhar. Então a, a separação da criança deixa a criança na escola com tanta dor. Com tanta é, insegurança que a criança não fica e aí não pensa que essa criança vai passar o dia inteiro na escola agoniada chorando, né? Perguntando toda hora minha mãe vai me buscar vem sua mãe vem te buscar? Ela não usufrui do tempo dela porque ela não está segura ela fica esperando ela fica aduniar, a mãe vir esperando a, vi, a mãe vir buscar. Então, de novo, isso está na responsabilidade da dos mãe. Dos adultos. É a mãe que Só não Os adultos. Tá os adultos. Preparada para deixar sim, aquela criança na escola? Sim. Então, como que a gente vai agenciar isso? Ah, então não leva para a escola, mas essa pessoa nunca vai chegar na cultura? Ela nunca vai chegar no mundo, né? Quer dizer, os pais precisam, os pais têm que entender que eles também são mortais. Né? Uma vez me perguntaram: quanto que a gente vai saber se a minha educação para o meu filho foi boa? Né? Se você infartar agora, morreu agora, seu filho pode ser criado por qualquer pessoa? Então vou tirar a saudade do jogo. Né? Pode, pode ser criado por qualquer pessoa. Porque ele sabe se cuidar, ele sabe sobreviver, ele sabe comer sozinho, ele sabe pedir comida se ele estiver com fome. Ele consegue dormir, ele se sente seguro o suficiente para se abandonar no sono. Ele consegue se higienizar. Né? E ele consegue obedecer aos outros e dizer se ele não concorda. Né? Ele tem essas condições? Então você pode morrer. Né? Então, sim, sua educação deu certo. Né? Aí eu ouvi uma vez numa palestra a mãe falando: Ah, mas o meu filho só dorme passando a mecha do meu cabelo na testa dele. Eu falei: Nossa, mas que idade tem o seu filho? Dez anos. Eu falei: Nossa, complicado, hein? Complicado, porque a gente não tem controle sobre a nossa morte. Então, por que isso é a agonia de viver? Porque a gente não sabe quando vai morrer. Vou criar o meu filho protegido de todas as ameaças. Como a gente não sabe que ameaça que vai chegar? O que, que vai acontecer amanhã? Né? Então, há ah, três anos atrás, ninguém estava falando de crise no Brasil. Ah, agora tem a crise. O que, que vai acontecer ano que vem? Não sabemos. O ser humano só sabe sempre até o momento. Ele não sabe do futuro. Ele tem lá algumas pistas, talvez, de uma certa previsibilidade. Mas certeza ele não tem. Né? Então a gente tem que pensar com muita delicadeza o quanto que os adultos estão dispostos a estarem com os filhos que eles quiseram ter, né? mesmo que eles não tenham escolhido claramente. Né? E por isso que esse é o mote do nosso programa, esse é o mote da nossa ideia. Vamos falar dessas coisas. Hum.